Senhora Professora Doutora Isabel Soares Alcoria, Senhor Presidente da Assembleia Geral do Núcleo Cultural da Horta, caros sócios do Núcleo e as senhoras engostadas. Na sequência de um protocolo de cooperação técnica ou financeira com a Direção Regional da Cultura, o Núcleo Cultural da Horta assumiu a responsabilidade de desenvolver e concretizar três projetos de investigação que foram considerados de relevante importância. Um deles já está concluído e faz agora um ano, foi apresentado ao público, tratou-se do lançamento do livro de Horta Soel, Crónica de um Natal Transatlântico. O segundo projeto vem também hoje concluir o seu processo. A investigação, recolha, tradução e estudo da correspondência enviada da Ilha de Faial por Charles Aitken para familiares nos Estados Unidos da América durante o ano 1866, resultou no livro que hoje o Núcleo Cultural da Horta tem a honra de lançar, intitulado Os Dias de Charlie nas Western Islands. Por isso, neste momento, em nome da instituição a que presido, devo expressar o nosso profundo reconhecimento aos professores Ricardo Madura da Costa, Carlos Guilherme Raldo e Isabel Soares Alcoria, que, de forma graciosa e empenhada, desenvolveram o estudo e a investigação que resultaram na obra que hoje fica ao vosso dispor. E agradecemos ainda a vossa disponibilidade em estar hoje aqui connosco, dignificando especialmente este lançamento formal da obra. Serão os leitores a avaliar o trabalho final, mas não hesito em considerar que estamos perante um livro que honra os seus autores, honra o Núcleo Cultural da Horta e dignifica o seu trabalho e papel na divulgação e promoção da cultura e do conhecimento. Esta obra foi concebida em modos idênticos aos que foram adotados num outro livro já publicado pelo Núcleo Cultural da Horta, de Cyrus Weston, intitulado O Observador Observado. Daí que a concepção do designer, Sr. Vítor Marques, tenha sido a de manter o formato e as suas características, enriquecida com valiosas ilustrações, algumas delas inéditas, e que nos foram gentilmente cedidas pelo Parque Natural do Faial, a quem agradecemos. Uma palavra também para a tradutora das cartas, a nossa conterrânea, Dra. Alexandra Benarus, que dedicou a este projeto um carinho especial. Para concluirmos a nossa parte do contrato assumido com a Direção Regional da Cultura, estamos já a desenvolver a investigação do terceiro projeto, que contamos possa estar concluído daqui a um ano. Trata-se de Os Dennis Wood Abstracts, um repositório de relevância para os Açores, que se reporta ao estudo do invulgar repositório de informação baleeira existente no New Bedford Museum e que pode ter grande interesse para o aprofundamento do conhecimento da participação açoriana e faialense na atividade baleeira da frota americana. Finalmente, uma palavra especial de agradecimento na pessoa do seu diretor, à Biblioteca Pública e Arquivo Regional, João José da Graça, pela cedência deste auditório,
para este lançamento e pela sempre disponível e habitual colaboração em tudo o que necessitamos. Com a concretização deste projeto, com o lançamento no final deste ano de mais um número do nosso boletim, com a preparação que já está em curso para o próximo ano, em parceria com a Câmara Municipal da Horta e o Centro de História da Canha e Alimar, da 7ª edição do colóquio Faial e a Periferia Açoriana, continua, assim, desta forma, o Núcleo Cultural da Horta a marcar a sua presença na cultura desta ilha e dos Açores. Queremos, assim, continuar honrando o nosso passado e o desta instituição. Termino com uma palavra de apreço aos nossos associados e a todos que aqui estão e com a sua presença nos estimulam e apoiam. A todos, muito obrigado. A seguir, irão dar a palavra, portanto, os autores do livro, o professor, com a seguinte ordem, o professor Dr. Ricardo Madruga da Costa, o professor Carlos Raulli e a professora Isabel Soares Almagaria. Sr. Presidente da Direção do Núcleo Cultural da Horta, Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal da Horta em representação do Sr. Presidente, meus caríssimos e muito estimados colegas da Aventura, Sr. Diretor da Biblioteca Pública e Arquivo da Horta, Sr. Presidente da Assembleia Geral do Núcleo Cultural da Horta, Dr. Jorge Gonçalves, que eu tenho sempre muito gosto em ver aqui, empenhado também nesta sua participação de carinho para com o núcleo, e meus caros amigos e minhas caras amigas, que eu tenho aqui muitos amigos e muitas amigas. A ordem que foi aqui indicada nas intervenções que vão seguir-se não tem a ver com a importância dos falantes. Portanto, eu sou o mais insignificante dos três e isto tem apenas uma razão de ser, é que eu, a responsabilidade que tive, sobretudo, foi a do achador deste epistolário, já há uns anos, foi em 1998. Nas minhas deambulações aqui pelo Atlântico, deparei-me com este epistolário na Massachusetts Historical Society. E quase que me esqueci do assunto. Já tinha tido um contacto com uma informação sobre a existência deste epistolário, através do Dr. Henrique Caviar, mas isso não prosseguiu, esse contacto, e isto ficou assim como uma espécie de em lista de espera. Mais tarde, tive a possibilidade de passar novamente nesta instituição, em Boston, e porque isso se situava numa sequência de investigação que eu estava a fazer na altura, procurei saber se era possível obter aquele epistolário, em cópia, evidentemente, e quando eu suspeitava que poderia ter alguns obstáculos, foi-me dito que sim senhor, com toda a facilidade, e então resolvi adquirir cópia, uma fotocópia do epistolário. É um epistolário com alguma dimensão, e isso levou muito tempo a fazer a sua transcrição. Eram cartas manuscritas em inglês americano do século XIX, porque todo este epistolário decorre numas balizas que têm a ver com 1865 final, o ano de 1866 e a partida do Charles Hickling dá-se em princípios de 67. Portanto, ele permanece aqui na Horta mais de um ano. E durante essa estadia ele vai fazendo um relato, quase como uma reportagem, de tudo aquilo que vai observando, quer por experiência própria vivida em contacto com a sociedade local, com destaque para os Dublin, e por outro lado vai também da janela do seu hotel, que é onde está hoje ali a Companhia de Seguros Açoriana, era um hotel cá no sítio, onde habitualmente por ali em volta saltitavam alguns burrinhos, que não era o transporte turístico da época, e ele dessa janela, porque ele era inválido, ele deslocava-se em cadeira de rodas, depois em cadeirinha, dos Dabney,
Ele ia também da janela, observando o movimento do corpo e relatando o que via, os comandantes, os navios, as tempestades, o mar a bater na muralha e os salpicos do auxílio. Tudo isso ele vai relatando nestas cartas para os familiares. E esse testemunho tem um valor exatamente porque são cartas particulares, que nós é que acabamos por ser os violadores da privacidade, mas são cartas que, por serem privadas, correspondência privada, ele não teria nenhum interesse em estar a mistificar a realidade e, portanto, é provavelmente um testemunho muito verdadeiro, muito, que corresponde muito àquilo que era a realidade local. Ora bem, sobre, tenho que ser muito rápido, quando já chegar ao quarto de hora, melhor alguém dizer, este epistolário tem um interesse mais vasto. É porque este epistolário e a obra a que deu origem situa-se numa linha editorial do Núcleo Cultural da Horta que tem que ser ressalvada. Isto que eu vou dizer é uma cábula daquilo que eu muitas vezes tenho falado com o professor Carlos Rallen, porque ele tem sido um grande defensor deste projeto, que é desenvolver uma linha editorial que explore, desenvolva as relações existentes entre os Açores e, em particular, da Ilha do Faial, por razões que ele próprio é capaz até de hoje falar aqui nelas, uma linha editorial que se estabeleça de uma forma muito evidente que nós tínhamos efetivamente uma ligação privilegiada com os Estados Unidos. Eu recordo que há 30 anos um senhor chamado Douglas Wheeler, que foi o diretor da Congress Library de Washington, este senhor veio à Terceira fazer uma palestra que se chamava The Azores and the United States 200 Years of Shared History. Nós temos uma história partilhada com os Estados Unidos com mais de 200 anos e que tem sido muito esquecida, porque para muitas pessoas e muitos historiadores a tal história do Atlântico e da projeção açoriana do Atlântico acaba nas arribas a oeste da Ilha das Flores. E esquecem-se de olhar mais fundo para o Canal da América, como diz ali o nosso amigo Francisco Gomes, com muita felicidade chamou essa perspectiva longa, de grande alcance, o Canal da América. Porque, para muitos historiadores, essa coisa do Atlântico chega às flores e vira para o sul, e vai até o Brasil e para as Índias, mas esquecem-se dessa profundidade para o lado lá, que é uma causa, é uma cruzada que o professor Carlos Rolle vem defendendo e que o Núcleo Cultural da Horta, com a publicação de uma seleção de escritos do Thomas Higginson, com um livro que ele próprio escreveu, Horta Swell, com o Silas Weston, que foi editado aqui, com um livrinho de 266 páginas que o Núcleo Cultural da Horta colocou no seu site, com a correspondência consular dos Darwin, com a associação do Núcleo ao Instituto Nacional de Cultura para editar os 3 volumes dos Anais da Família Darwin. Tudo isto tem sido feito de uma maneira paulatina e as pessoas talvez perdem a ideia do conjunto, mas isto desenha efetivamente um conjunto já de realizações que apontam para esta relação íntima, íntima, mas muito pouco prezada por quem deveria fazê-lo. Entidades oficiais, até a própria universidade, que esquece um pouco esta componente, enfim, de ponto um pouco indisposto, por seu caso geral, repito, mas a verdade é que o Núcleo Cultural da Horta tem um trabalho feito neste plano de explorar e de desenvolver este tipo de relações. Sem eu saber, o senhor presidente do Núcleo Cultural da Horta fala aqui há bocadinho nos Dennis Wood Abstracts, que tem sido a minha desgraça e que vai ser o drama da minha vida, porque aquilo envolve uma tarefa que eu nunca imaginei que fosse tão
Não é difícil, de, não é, não é, é difícil a dificuldade intelectual, é, é a dificuldade de dominar a informação que ali está, porque é muito demorosa a colheita. Mas é um projeto que julgo que vale. Vamos a ver se a gente chega ao fim e se eu sobrevivo. Mas era aqui. Eu não vou aqui demorar muito mais, permitam apenas uma referência final. Eu tenho um particularíssimo prazer de vos dizer aqui em público, e não para que eles fiquem muito, enfim, envaidecidos e com o ego muito dilatado, mas foi um privilégio, isto não foi planeado, mas o ter gozado deste privilégio de ter o professor Carlos Rale e a professora Isabel Abregaria como companheiros neste trabalho, que foi moroso, mas foi moroso até por vezes precisamente porque a intenção era que fosse apurado e cauteloso. Eu estou aqui coisas quase decantadas, como quem escorre o fio da vara, um vinho saboroso que lá foi escorrendo devagarinho e chegou a este livro, que eu suponho que é um livro mesmo saboroso. E julgo que vão gostar. É, de alguma maneira, mais um aditamento aos Anais dos Dabney, que é uma obra que precisava ser muito mais lida, muito mais conhecida, porque raras comunidades da dimensão do Faial, por esse país todo, terão alguma vez tido o privilégio de ter sido tão bem apresentadas, tão bem divulgadas, de beneficiar de testemunhos tão ricos e tão vivos, quer de forma escrita, quer fotográfica, como a Ilha do Faial. E eu dou a palavra aos meus companheiros. Boa noite, Sr. Presidente do Núcleo Cultural da Horta, e restantes membros da direção, Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal da Horta, Sr. Diretor da Biblioteca Pública e Arquivo Regional de João José da Graça. Eu, como não sou como o Ricardo, não sou da terra, não me atrevo a dizer meus amigos e minhas amigas, minhas senhoras e meus filhos. Em primeiro lugar, lamento começar a intervenção já por começar aqui a entrar em contraditório, e permitam-me o coloquialismo, em contraditório com o Ricardo, porque este, de facto, foi um projeto editorial muito interessante, pela minha parte, e suponho que também falar pelos outros, que foi com o maior prazer que vimos chegar este projeto ao fim. Mas ao contrário do que foi aqui dado a entender, que somos aqui um coletivo, e eu diria que o Ricardo merece verdadeiramente o título de primus inter pares, neste caso, e que é ele, de facto, enfim, o pai deste projeto editorial, desde logo porque foi ele que teve o mérito de identificar, localizar e transcrever este epistolário que estava perdido no pó dos arquivos na Massachusetts Historical Society, e, em segundo lugar, porque, em grande parte da intervenção, ele atribuiu-me quase uma responsabilidade aqui por uma linha editorial do Núcleo Cultural da Horta, porque eu sou apenas um humilde sócio, e que, na minha opinião, já estava estabelecida há muito tempo. Porque, de facto, este aspecto que me parece muito relevante, que aqui foi sublinhado, tem a ver com as várias instituições culturais dos Açores, não só culturais como científicas, e logo a própria universidade, tem sido, destacadamente, o Núcleo Cultural da Horta, aquele que tem sabido imprimir na sua política editorial e fazer honra a um pergaminho histórico que eu acho que, de facto, no arquipélago dos Açores, cabe, sobretudo, à Ilha de Faial e à cidade da Horta, que a terem sido, historicamente, uma espécie de vestíbulo da Europa para os americanos.
desde que a América é independente, enfim, como sabe, desde 1776, e um pouco em virtude da atividade baleeira, os americanos rapidamente se tornaram, se familiarizaram bastante com o arquipélago, com os mares dos Açores, e, como também muito bem sabem, foi aqui que foi estabelecido, ainda na primeira década do século XIX, o Consulado-Geral americano para todos os Açores. O que, de facto, dá muita razão ao Visconde de Castilho, quando, no século XIX, dizia que o Faial era a ilha mais americana dos Açores. E, portanto, o núcleo cultural, e aqui vou repetir um pouco questões que o Ricardo já referiu, o núcleo cultural, neste novo século, no século XXI, a começar pela edição dos Anais da Família d'Herne, continuando depois com a edição de outros títulos, como o Faial e os Portugueses, do Thomas Wentworth Higginson, pela edição de um opúsculo sobre a história do consulado americano nos Açores. E, prosseguindo mais recentemente, entre outras coisas, com a edição, poderemos chamar de uma espécie de irmã, não direi gêmea, deste livro que hoje aqui apresentamos, mas que foi o observador observado do Silas Weston, o núcleo cultural da Horta tem vindo, de facto, quase que organicamente, a traçar uma linha editorial que vinca muito a posição historicamente desta ilha e deste antigo distrito, no século XIX e XX, que transformou a Horta naquilo que eu há pouco referi como o primeiro vestíbulo europeu para os americanos e, sobretudo, para os americanos de Nova Inglaterra da costa atlântica. E, portanto, este livro que hoje aqui vos apresentamos é, no fundo, o último exemplo, ou a última expressão, esperemos que a última no sentido da mais recente, mas não a última, desta espécie de orientação editorial que eu acho que faz todo sentido ser assumida pelo Núcleo Cultural da Horta e por esta cidade. Muito se fala dos Açores como região de fronteira e o significado de fronteira, para entrar aqui numa expressão muito simples, é beneficiar de uma posição que eu não direi que é ambivalente, mas que tem a ver com não meter todos os ovos no mesmo cesto. E os Açores têm, de alguma forma, atravessado um ciclo histórico, enfim, desde a conquista do regime autonómico e depois da adesão de Portugal à comunidade europeia, em que muitas vezes os Açores hoje viram-se para aquela característica de somos a última fronteira da Europa. E, de facto, são. Mas também são a primeira fronteira do outro lado do Atlântico. E o significado de uma região de fronteira é ter um pé em cada lado. E não podemos esquecer todo o peso histórico que este arquipélago, e designadamente a parte mais ocidental deste arquipélago, teve desde finais do século XVIII até praticamente aos dias de hoje, também com o que está do outro lado do Atlântico, ou seja, a América. Bom, os americanos no Faial, como os meus amigos bem sabem, são, sobretudo aqui, são sinónimo de família d'Herne. Mas andou a verdade, e aqui espero que me perdoem, os primeiros americanos a estabelecerem-se nos Açores pertenciam a um ramo expatriado, digamos assim, da família Ickling, de Boston.
é Thomas Eakling Sénior, e estou a dizer Sénior, pois um filho homónimo com quem muita gente confunde os dois. Thomas Eakling Sénior estabeleceu-se na ilha de São Miguel em 1769, ou seja, ainda antes da própria independência dos Estados Unidos da América, e uma vez estabelecido na ilha de São Miguel, viria a fazer uma grande fortuna, sobretudo na sua atividade mercantil de exportação de laranja e de vinho, quer para a Grã-Bretanha, quer para a Rússia. E se estou a fazer esta menção à família Eakling, é obviamente porque o autor de grande parte das cartas que constituem este epistolário é membro da mesma família. Enfim, o título desta obra são Os Dias de Charlie. Este Charlie é Charlie Eakling Jr., que era um parente, não direi muito próximo, mas que era parente deste ramo dos Eakling que se estabeleceram na ilha de São Miguel em finais do século XVIII. O que, aliás, explica o facto de que, embora a esmagadora maioria das cartas escritas por ele e aqui publicadas sejam escritas da Horta, também haja uma ou outra escrita da ilha de São Miguel, onde este Charlie Eakling também vai para visitar e para conhecer o seu velho primo, digamos assim, e digo velho porque, segundo a própria expressão dele, o Sr. Eakling, de 82 anos, à altura, portanto, que ele vai conhecer a ilha de São Miguel. E eu julgo, para não demorar muito mais tempo, que valeria a pena partilhar convosco alguns pequenos dados biográficos daquele que, aliás, a justo título, deve ser considerado como o autor deste livro. Porque, enfim, ele é que escreve as cartas, grande parte do livro é com a prosa dele, com o testemunho documental dele, e este jovem Charlie Eakling, porque de um jovem se trata, é, portanto, alguém que nasceu em 1841, portanto, ele vem, como o Ricardo já teve a oportunidade de referir, vem aqui para os Açores em dezembro de 1865. Portanto, ele, quando está e visita aqui os Açores, é um jovem com cerca de 25 para 26 anos de idade. E este jovem Charlie estava a estudar na Universidade de Harvard quando irrompe a Guerra Civil Americana em 1861. Enfim, como saberão, a Guerra Civil Americana decorre entre 1861 e 65 e, mal rebenta a Guerra Civil, o jovem Charlie, que na altura tinha 20 anos de idade, interrompe os seus estudos em Harvard para se alistar no 45th Regiment of Massachusetts Volunteers. Vai combater. E em dezembro de 1862, na Carolina do Norte, para onde o seu regimento tinha sido destacado, contraiu febre tifoide. Na sequência disso, é internado num hospital militar da Carolina do Norte. O hospital militar esse, que à época tinha condições muito insalubres, começa a piorar e a agravar-se o seu estado de saúde, e o seu pai, Charles Eakling Sénior, vai ao hospital resgatá-lo e trazê-lo para casa. Para casa, que era em Roxbury, no Massachusetts. Bom, a questão é que, como em parte provocado por esta febre de tifoide, isto provocou ao jovem Charlie uma paralisia dos membros inferiores, ficou paraplégico e passa cerca de 2 anos
entre 1863 e finais de 65, a convalescer lentamente na sua casa, na casa dos pais, sem, contudo, nenhum progresso visíveis na sua condição paraplégica. E é então que o pai decide trazê-lo para os Açores. Decide trazê-lo para os Açores porque, em parte, os Açores, e muito concretamente aqui as ilhas de Pico e Faial, já beneficiavam de uma grande fama, de uma coisa, aliás, que hoje está muito mainstream, muito em voga, que era os Açores serem considerados uma espécie de um health resort. Portanto, um sítio para onde as pessoas vinham recuperar a sua saúde e tratar-se. E isto não tinha necessariamente só a ver com termas, como é o caso, por exemplo, das Furnas em São Miguel, tem também a ver com os benefícios do ar de montanha no Pico e a própria amenidade meteorológica ou climatológica que, para qualquer habitante da Nova Inglaterra, suponho que não vos será difícil imaginar que, em meados do século XIX, o rigor dos invernos na Nova Inglaterra e da neve transformavam os Açores, para grande parte desta elite da Nova Inglaterra, como numa espécie de um paraíso subtropical. Por exemplo, o Thomas Wentworth Higginson, não é? Cujo livro está publicado também aqui pelo Núcleo Cultural do Norte, vem aqui justamente para o Faial, se não me falha a memória, na década de 50, porque a esposa dele necessitava justamente de recuperar uma, enfim, de alguma fragilidade que tinha a sua condição física. Portanto, é curioso para já destacar este aspecto dos Açores e muito particularmente estas ilhas, em meados do século XIX, já terem, de alguma forma, um estatuto consolidado de um sítio para onde as pessoas iam recuperar ânimo, recuperar saúde e revigorar-se. E, efetivamente, como poderemos ver, para quem acompanhar com atenção a leitura do livro, o jovem Charlie Hickling, ao longo de praticamente do ano e da idade que aqui teve, foi apresentando alguns progressos e alguma melhoria de saúde na sua condição de paraplégico. Eu não quero tomar muito mais tempo, mas não queria terminar sem destacar alguns traços distintivos da correspondência deste jovem de 25 anos, que infelizmente viria a morrer um ano depois de ter saído aqui do Faial. Portanto, este Charlie Hickling virá a falecer em 1867, portanto, não obstante aqui o revigorar da sua saúde nos Açores, infelizmente os danos da febre tifoide seriam irreversíveis e ele morreu, como poderão ver, bastante jovem, com 26 anos de idade. Ou seja, as cartas aqui escritas são, no fundo, quase que uma das últimas expressões que ele deixa, enfim, da sua vida, de quem ele é. E uma dos traços que ressalta da correspondência deste jovem americano é justamente o seu grande interesse, a sua grande curiosidade intelectual e literária. Todas as suas cartas estão absolutamente atravessadas de referências literárias. Hoje recebi um livro tal, hoje em casa das senhoras de Derna li um livro tal, o que, de alguma forma, se compreende se percebermos que esta pessoa estava, este jovem estava em grande parte condenado a uma cadeira de rodas, enfim, não podia entrar naquele tipo de excursões que hoje, por exemplo, estão muito em voga, de explorar a natureza açoriana e, portanto, o seu refúgio era claramente
nos livros, nas leituras, na discussão intelectual dos assuntos do momento. Outra questão que também parece merecer aqui destaque são os seus abundantes comentários ao ambiente político norte-americano. O Charlie Eaglin vem para cá em 66, portanto, tinha acabado a Guerra Civil. Estávamos a entrar num novo período da história dos Estados Unidos, que assim, se convence de não chamar como o período da reconstrução do pós-guerra, mas que é, enfim, um período com um ambiente político muito, muito interessante, em que ele discute, e aqui permitam-me esta nota, espero que não vejam nisto qualquer malícia, em que ele faz muitas referências a um presidente, que era então o presidente dos Estados Unidos, Andrew Johnson. Portanto, Andrew Johnson era o vice-presidente de Abraham Lincoln, que depois do assassinato de Lincoln, sucede a Lincoln como presidente. Era um democrata do Sul, um antigo governador do Tennessee, e um homem que, nos anais da história presidencial americana, e talvez compreendam agora a minha o dizer que isto não tem qualquer malícia, mas foi um presidente que foi alvo de impeachment. Portanto, este Andrew Johnson, por causa de algumas medidas que tomou que estavam em desrespeito da Constituição americana no clima tenso do pós-guerra, o Congresso votou o impeachment deste presidente Andrew Johnson. Parece que mais recentemente temos um sério candidato a que isso aconteça outra vez, e perdoem-me com muitos. Bom, por outro lado, outra coisa que ressalta de uma forma muito vincada destas cartas eram os valores políticos e ideológicos acentuadamente liberais do jovem Charlie Eaglin. O que, aliás, não seria de surpreender, atendendo ao meio, enfim, familiar, social e cultural de onde ele vinha, os chamados Boston Brahmins, uma casta da Nova Inglaterra, em que praticamente todos eles tinham um percurso muito semelhante, todos eles tinham cursado a Universidade de Harvard, todos eles defendiam valores abolicionistas contra a escravatura, etc. E, a esse respeito, queria, aliás, ressalvar-vos, chamar-vos a atenção para uma passagem de uma carta dele em que ele discute política com o Sr. Arriaga. Ora, o Sr. Arriaga, a quem ele se está a referir, é Miguel Street de Arriaga, o responsável pela tradução para português do Evangeline, o célebre poema do Longfellow, com quem o Charlie Eaglin, enfim, gostava de discutir política, e ele faz uma apreciação a respeito do Sr. Arriaga, em que, quando se chega a um ponto de discutir se os negros teriam direito a voto, e recordo, estamos a falar em 1866, este Charlie Eaglin, fazendo jus à tradição abolicionista e liberal desta elite da Nova Inglaterra, estranha muito aquilo que ele diz, a posição pouco democrática do Sr. Arriaga, que não concebia, o Miguel Street de Arriaga, que fosse dado o direito de voto aos negros. É um outro aspecto, enfim, interessante, que eu acho que vale a pena aqui destacar, até porque, em meados do século XIX, havia claramente uma distinção, quase poderíamos dizer, entre o hemisfério americano, que era quase todo ele constituído por repúblicas, à exceção do Brasil, que ainda era um império, e a Europa, que era toda ela, na época, maioritariamente constituída por regimes políticos monárquicos. Portanto, fazia-se aí ainda bastante jus àquela denominação de velho mundo e novo mundo. E estas distinções políticas e ideológicas estão, de alguma forma, presentes e perpassam ao longo de todo o epistolário.
E a terminar, antes de dar, e com isto, dar também uma deixa à minha querida colega e amiga Isabel Albergaria, queria destacar o ambiente cosmopolita que já ressalta deste epistolário e que caracterizava a cidade da Horta no início da segunda metade do século XIX. O casamento do príncipe russo com a senhora Pública Cabral, a referência, por exemplo, à família Dorim, de origem prussiana, que se vem estabelecer aqui na Horta antes de ir para Lisboa, onde ainda hoje se encontra. E, portanto, tudo isto julgo que dá um pouco a ideia de que, muito antes ainda dos céus cabos submarinos, a cidade da Horta já era verdadeiramente uma cidade cosmopolita e, no melhor sentido da palavra, uma torre de Babel. Mas para falar da Horta e do ambiente cosmopolita, eu acho que Isabel dará muito melhor recado que eu. Muito obrigado. Senhor Presidente da Direção do Núcleo Cultural da Horta, Senhor Vice-Presidente da Câmara da Horta, Senhor Diretor da Biblioteca João José da Graça, minhas senhoras e meus senhores, eu não quero falar muito do vosso tempo e, além disso, estava aqui deliciado a ouvir o meu colega Carlos Guilherme a falar e, por isso, temo que aquilo que tenha para vos dizer não tenha este colorido, mas, enfim, algum colorido vai ter e vão perceber porquê. Eu tive, desde logo, começo por dizer, muito, muito gosto, foi muito estimulante este trabalho a várias mãos de comentar este texto, este epistolário. E uma das coisas que efetivamente se percebe é que a Horta e os Açores, já foi aqui sublinhado, fazem parte de um conjunto de relações no Atlântico, bastante, que estabelecem, portanto, conexões com um mundo distante, não tão distante assim, os Estados Unidos, e não só, mas estabelecem estas conexões e vivem de relações. Há uma série de relações que não é só no sentido da imigração, portanto, não é só no sentido dos açorianos que vão para os Estados Unidos, mas também dos que vêm, ou pelo menos dos que passam por cá, muitos destes viajantes que vinham à Europa fazer uma espécie de grand tour europeu, paravam precisamente nos Açores, paravam na Horta. E estas redes comerciais, também comerciais e culturais, percebem-se através destas cartas. Um exemplo que eu achei aqui interessante tem a ver com um pouco com os produtos que nós hoje chamamos de artesanato, mas que eram produtos produzidos numa espécie de domestic system, por exemplo, as rendas de palha, sobretudo, ou a renda de pita, ou as meias de algodão, etc., eram produzidas aqui e depois exportadas para os Estados Unidos. Aqui já eram quase como uma espécie de souvenirs, não é? Num conceito um pouco turístico já, mas também eram exportadas para os Estados Unidos, tinham as suas redes comerciais nos Estados Unidos. Portanto, estes aspectos são muito interessantes de compreender os Açores nesta vida de relação que sempre tiveram e que no século XIX decididamente tiveram. Mas quando eu disse que esperava ter algum colorido na minha intervenção, tem a ver precisamente com a capa do livro, esta gravura colorida que retrata a Bagatelle, a principal casa da família Dabney aqui na Horta. Como sabem, o John Bass Dabney construiu esta casa em 1812 e esta gravura aparece aqui editada, foi inédita até este momento, aparece editada juntamente com as cartas numa união bastante feliz, parece-me. A questão, e eu interessei-me um pouco, e aliás fui aqui convocada pelo Ricardo para explorar um bocadinho esse aspecto da gravura, porque conhecia-se uma gravura a preto e branco,
esta gravura a preto e branco, mas não esta gravura colorida. A minha tentativa de descobrir se a gravura era efetivamente a mesma, um pouco sobre a origem desta gravura, os autores, etc. E fiz uma pequena investigação que, devo dizer, que me deu um grande prazer e que me senti um bocadinho a descobrir, a fazer uma investigação criminal. Não sou completamente original nesta aproximação, porque já várias vezes foi feita esta ligação entre a investigação histórica e uma investigação de foro criminal, exatamente porque há toda uma tentativa de chegar às provas que determinam os fatos. Então, que provas é que fui encontrar? A gravura pertencia à Debney Collection do Luso Centro da Bristol Community College e foi legada a essa coleção da Debney Collection por um senhor chamado Arthur Prescott Lothrop, que era descendente precisamente dos Debney. Eu, pronto, sabia isso e fui à procura também de a primeira vez que a gravura a preto e branco foi publicada. E com a ajuda, mais uma vez, do Ricardo, permitam-me que me refira assim, descobri que a gravura foi publicada pela primeira vez em 1928 numa obra intitulada Some Famous Privateers of New England, 1928. E a partir daí, todas as gravuras, esta gravura é sempre a mesma reproduzida dessa edição. Mas havia uma nota marginal que o autor Myler Eastman deste livro apontava e que dizia que a gravura tinha sido publicada por cortesia de Augustine Hamilton Parker. Alguma investigação sobre este senhor, descobri que ele era, à época, viúvo de Caroline Myler Dabney. E esta americana, portanto estão a ver o filho, onde é que levou, esta Caroline Myler Dabney, vinha a ser filha de Lewis Stockport Dabney, este Lewis, nascido na horta e na casa da Bagatelle, e abandonou a cidade da horta ainda adolescente, com a mãe e outros com a mãe, que era exatamente a Roxana Dabney, casada com o Frederick Dabney, que, portanto, tinham vivido aqui na horta e após a morte do marido, inesperadamente, em 1857, ela partiu com os filhos para os Estados Unidos. Outra notícia, numa outra obra, referia que Frederick, portanto, este Lewis Stockport Dabney, mantinha um advogado de sucesso, mas enfim, viviam uma vida confortável, pertenciam a uma burguesia endinheirada da Nova Inglaterra, da cidade de Boston, mais concretamente, viviam na Beacon Street, que é uma zona muito central de Boston, e que ele teria na sua secretária a gravura da casa da Bagatelle, que lhe lembrava precisamente os dias em que tinha vivido em criança e adolescente na cidade da Horta, onde só voltaria quase 40 anos depois de ter deixado esta cidade. Portanto, a gravura permaneceu com este Lewis Dabney até à sua morte em 1908. E nessa altura, a filha, a Caroline Dabney, leva a gravura a uma casa uma galeria de arte, uma casa que fazia restauro de gravuras, e emoldura ou reemoldura e provavelmente restaura a gravura. E como é que se sabe isso? Porque havia no original uma nota, aliás uma etiqueta comercial com o nome dessa casa comercial e com a direção, a Doll and Richards. E a direção, já não recordo exatamente, mas fazendo alguma investigação sobre essa casa comercial, percebi que só poderia ter sido neste período, porque eles mudaram de direção várias vezes e em 1908 estavam precisamente naquela direção. Ou seja, a gravura é sem dúvida a mesma
que depois chega às mãos, que, portanto, que o Agustin Hamilton tinha e que mais tarde é legada à Daphne Collection pelo Arthur Prescott Lockton. Esta é apenas o circuito que me dá, portanto, as mãos, as várias mãos, para onde passar até chegar outra vez aqui à edição deste, a esta edição do livro. Mas não me diz nada sobre a autoria da gravura. E a autoria, julgo que deve ser encontrada numa direção exatamente oposta. Ou seja, ela foi executada em Londres ou em alguma cidade inglesa, julgo eu, por um pintor, gravador inglês chamado John William Eddy. Esta dedução eu não tenho a certeza absoluta, mas há uma assinatura na gravura com as iniciais J.W. Eddy e coincide precisamente com um grande gravador e pintor inglês que era autor deste tipo de retratos de paisagem. E eu agora, só para, mesmo para dar aqui outra nota sobre o conteúdo da imagem, que é importante, gostava só de vos falar sobre esta, a importância que tinha que teve provavelmente para o John Bastardi reproduzir a casa que ele tinha acabado de construir numa gravura, num retrato da sua propriedade. Isto era muito comum entre os ingleses, e era visto como uma atitude de prestígio, portanto, que conferia estatuto o facto de ter estas grandes propriedades rodeadas de jardins e que acentuava esse... É como se alguns mandariam pintar ou esculpir o seu brasão de armas, os ingleses preferiam retratar as propriedades, as grandes propriedades, porque isso dava-lhes um grande reconhecimento social. Sabemos que eu julgo que o pintor que fez esta gravura nunca esteve na obra, embora ele tenha tido informações muito exatas sobre a casa, sobre a topografia, sobre os elementos da paisagem. Vemos aqui o desaparecido convento de Santo António, a casa em si, o jardim armado em socalcos, as ruas. Ele teve certamente elementos muito concretos para desenhar, mas é curioso que o tratamento da vegetação, da flora do jardim, é completamente convencional, provavelmente muito mais próximo daquilo que existiria na Inglaterra, numa flora típica de climas temperados, e não a flora exótica que nós sabemos que o Daphne tinha aqui na Bagatelle. Não há palmeiras, não há os famosos dragoeiros que ele tinha seguramente no jardim, não há as bananeiras, não há nada desta flora tropical que habitava já a Bagatelle nessa data. Portanto, aqui tem uma gravura que, por um lado, retrata mais ou menos fidedigna, não é? Uma propriedade, mas que, por outro lado, incorpora elementos que eram elementos convencionais da pintura, deste tipo de pintura inglesa e não propriamente se reportam ao exemplo que estamos aqui a ver. Não deixa de ser muito interessante porque é um caso inédito. Eu não conheço nenhuma outra, desta época, nenhum outro retrato de propriedade que tivesse esta importância para o próprio, não é? E para o sistema em que os Daphne se sentiam inseridos. Um sistema europeu, embora eles fossem americanos, mas procuravam ligar-se a esta cultura de elite inglesa e europeia. E não vos vou tomar mais tempo, porque a noite já vai adiantada. Espero que tenham uma boa leitura
e que estas, estas informações, estas, estas nossas leituras também ajudem a fazer relações e a aprofundar aquilo que são as cartas do, do Charles Dickens, Júnior e Sénior. Muito obrigada. Sentido de ameaça em relação ao futuro e já explico porquê. De início, julgo que foi a pessoa que foi mais económica no uso da palavra e, portanto, tenho a intenção de regressar. Este regresso tem a ver com o seguinte. Na tradução portuguesa dos Anais da Família Darden, no Faial, no último parágrafo que a Roxana escreve é este. Aqui termina a primeira parte dos Anais, haverá uma continuação, numa forma qualquer, até ao momento dos últimos membros da família partirem em 1892. Este é o último parágrafo que a Roxana escreve e, portanto, há aqui a ideia de que haveria a intenção de continuar um segundo volume com estes anais da família da Abel Noveiral, que, como todos sabem, são uma preciosidade do ponto de vista da informação que nos faculta sobre o Faial. E que talvez permitam e autorizem que se possa dizer que o século XIX da Ilha do Faial, mais a primeira metade do XX, este conjunto constituirá, porventura, o período mais notável da história da nossa ilha e um dos períodos mais notáveis deste arquipélago dos Açores, porque está aqui um século de história que se chamou já, e eu tenho, acho que, a responsabilidade por isso, o século Darnley, que é um século de grande pujança como cidade portuária, em que avulta a atividade baleeira americana que cruza esses oceanos todos e que transformou também a sociedade açoriana de uma forma muito profunda, com as consequências que teve ao nível da imigração e da fundação de comunidades, algumas delas novas comunidades nos Estados Unidos, e entrando depois no 20, na primeira metade do 20, vamos apanhar aqui cabos submarinos, aviação, Segunda Guerra, clippers, e portanto é um período fantástico e riquíssimo. E os anais são um contributo fundamental para perceber este período. Eu quero com isto dizer que, sem ter sido uma obsessão, esta coisa de um segundo volume dos Anais da Família Darden andou-me constantemente na cabeça e eu sempre imaginei, sempre suspeitei que haveria mais coisas. Esta senhora, Roxana Lewis Darnley, não escreveu um livro, ela compilou um volume enorme, gigantesco, de correspondência trocada entre familiares, amigos, políticos. Ela compilou toda essa correspondência nos dois sentidos deste Atlântico e dos Açores também com a Europa. Ela compilou tudo isto e, portanto, o grosso destes anais são uma compilação de correspondência. Ora bem, nas minhas andanças, que não foram muitas, para a América, atrás, para adiante, eu andava sempre com a prima. Mas deixa ver assim, se sei mais coisas sobre. Tem que haver mais de 1870 para a frente, tem que haver coisas aí, num sítio qualquer. E nos contactos que eu fazia, de pessoas, algumas que eu conhecia, outras que conhecia aqui, em colóquios, eu sempre procurava saber alguma pista, sabia mais qualquer coisa.
a Mary Vermette, já falecida, de Bedford, deu-me algumas pistas, coisas muito, assim, muito soltas. O professor Donald Waring foi fundamental, como vou explicar. A minha ida ao New Bedford Reading Museum Research Library deu-me a possibilidade de conhecer os próprios livros de contabilidade dos dados, estão lá. E por esses livros consegue-se saber que na Universidade de Harvard há mais dois ou três livros da contabilidade dos Dabney. Enfim, há documentação Dabney espalhada nos Estados Unidos, não sei precisar onde, mas um certo dia, com a ajuda do professor Donald Warren, que me deu-me assim uma dicasita. E eu fui atrás da dica. Isto já faz talvez há uns 10 anos. Bem, uns 10 anos. E lhe parecia, tinha visto qualquer coisa, um roteiro, que falaria da existência de documentação Dabney na Universidade de Seattle. Fiquei por aí, anotei, voltei ainda à América, fui novamente à tal Massachusetts Historical Society do Epistolário, lá encontrei duas caixas Dabney, que estão naqueles dois rolos de microfilme que ali estão. E, entretanto, numa correspondência que eu iniciei com a tal Universidade de Seattle, e iniciei aquilo com pouca esperança, na ideia, se calhar ninguém me vai ligar nenhum, respondem. E iniciámos uma correspondência que conduziu a que eu tivesse a possibilidade de adquirir a cópia de um epistolário que eu não posso afirmar que seja um material que a Roxana Lewis Dabney algum dia projetaria utilizar para o tal segundo volume dos anais que nunca chegaram a nascer, que se saiba. Eu não posso afirmar que seja, mas a verdade é que naquele epistolário que ali está correspondência, toda ela, ou quase toda ela, dirigida a um senhor que se chama Frank Dabney. O Frank Dabney nasceu aqui na Horta, no Faial, filho de John Pomeroy Dabney. O John Pomeroy Dabney foi quem estabeleceu a residência de Cedars. John Pomeroy Dabney. O John Pomeroy Dabney era filho do Charles William Dabney, o segundo cônsul americano. E era irmão da Roxana Lewis Dabney, que compilou os anais. E, entretanto, o John Pomeroy Dabney é o pai do Frank Dabney. O Frank Dabney nasce aqui, foi educado nos Estados Unidos, foi sempre para os Estados Unidos, e acabou por se fixar em Seattle. E lá recebeu montes de correspondência de amigos, familiares, a mesma história dos anais da família Dabney. E esta gente parece que tinha um instinto quase sobrenatural de que era preciso guardar tudo aquilo, porque um dia destes ia aparecer um indivíduo maluco que havia de querer escrever coisas sobre isto. Pronto, e tem aparecido vários. Bom, a verdade é que estas cartas, tem muitas delas ainda no período que vai até aos anos 70 em que a Roxana escreveu ou compilou. Eu não posso afirmar que não tive possibilidade de fazer isso. Se algumas destas que aqui estão coincidem com algumas daquelas que ela publicou, mas depois tem muita correspondência pós 1870. E tem correspondência de 92, que é a altura em que o Samuel Willis Dabney sai da Horta definitivamente com os familiares para San Diego, Califórnia, e há ali correspondência já de 1892, assinada por Samuel Willis Dabney para o Frank Dabney em Seattle. Correspondência essa que não diz San Diego, ou Los Angeles, ou São José, ou não sei quantos. Correspondência que no seu cabeçalho diz
Fayal Ranch. Porque o Sr. Moldávia, quando foi para os Estados Unidos, quando foi para San Diego, mas a residência dos Dávia em San Diego, onde ele juntou a família, ele pôs no nome de Fayal Ranch. Há ali correspondência já do Fayal Ranch. E há correspondência ali que já vai a mais de 1890. E, entretanto, uma filha do Frank Dabney, que nunca talvez sonhou sequer pelos Açores, ou terá sonhado, mas não conseguiu cá vir, em 1960, por aí, pega na correspondência toda que ela compilou, uma espécie de uma segunda Roxana Dabney, só que não deu, foi para fazer mais trabalho e elaborar uns anais, pega desta correspondência e fez doação à Universidade de Seattle. E foi, portanto, este percurso que está ali, naquela resma assustadora, mas que pode ser a origem de muitos trabalhos. Ora bem, porque é que isto está ali, aqueles dois rolos de microfilme, e porque é que está ali aquela resma de papel, do pistoado? Eu tenho vários compromissos com o Núcleo Cultural da Horta, o tal, Dennis Wood Abstract, que me vai ainda consumir bastante tempo. Tenho outras coisas pendentes, não são muitas, e tenho 72 anos de idade. E os investigadores na área da história, por vezes, transformam-se em pessoas gananciosas, que, onde põem a vista, escondem, é um segredo que eles próprios dizem, um dia eu hei de pegar nisto. E às vezes nunca pegam, nem deixam outros pegarem. E eu não quero praticar esses atos de egoísmo e entendo que, não tendo eu, previsivelmente, capacidade de abordar este epistolário deve constituir um trabalho uma dúzia de vezes mais volumoso e mais numeroso do que o epistolário do Charles Hickman. E, portanto, com a consciência de que não tenho já unhas para tocar nesta guitarra, achei por bem depositar esta documentação a cargo do Núcleo Cultural da Horta. Parece-me que é a entidade credível, a entidade adequada, a entidade vocacionada para algum dia desenhar um projeto. E espero que não seja um dia muito longínquo, desenhar um projeto de tratamento desta documentação em termos próximos, semelhantes, diversos, não interessa, desta correspondência, para que um dia os que aqui estão, sobretudo os mais jovens, possam vir aqui à sessão de apresentação do livro do epistolário de Frank Dabney. De maneira que faço isto, a entrega ao Presidente do Cultural da Horta, com muito gosto, sem remorsos, sem penas, sem pesares, e com muito desprendimento e com muito gosto, para que isto tudo seja realmente. No Núcleo Cultural da Horta e, enfim, dizer, portanto, que a direção do Núcleo irá enviar todos os esforços para conseguir obter parcerias, para realizar parcerias e apoios que lhe permitam obter os recursos necessários para uma análise e um tratamento científico de toda esta valiosa documentação, com vista, portanto, à sua posterior publicação. Muito obrigado, mais uma vez. Ora bem, antes de encerrarmos a nossa sessão, e eu que realmente não foi o Ricardo que falou menos, foi eu que falei menos de todos, portanto, vou-vos pedir só um minuto para vos transmitir o seguinte. Um sócio
do Núcleo Cultural da Horta, que quis manter o anonimato, teve a amabilidade de oferecer ao Núcleo Cultural dois, ou melhor, um exemplar de dois jornais ingleses da primeira metade do século XIX, um intitulado, portanto, The Mirror e outro intitulado The Saturday Magazine, um de 1839 e outro de 1835, em que aparecem publicados dois artigos, um refere à Ilha de São Miguel e outro à Ilha de São Miguel, à Ilha de Faial, peço desculpa, que estão ricamente apresentados como veem, portanto, e a direção do Núcleo Cultural achou por bem, portanto, que estas duas peças, que são valiosas e raras, deveriam ser entregues à Biblioteca Pública e Arquivo Distrital da Horta, da Regional da Horta, porque lá se encontraria muito mais bem preservadas e lá permitiriam a consulta de quem o pretendesse. Por conseguinte, vamos aproveitar este momento para fazer entrega, portanto, a situação bem, portanto, da toda a Biblioteca Pública destes dois exemplares. Vamos encerrar, portanto, a nossa sessão, agradecer mais uma vez a todos a vossa presença. E dizer, portanto, que os autores do livro agora lançado, portanto, estão à vossa disposição para quem quiser, portanto, um autógrafo dos autores. Muito obrigado a todos. Boa noite.